six, five, four, three, two, one. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Boa tarde, pessoal, boa noite, são 9 da noite aqui em Barcelona, como vocês podem ver, uma luz incrível, um dia maravilhoso, como a gente esperava, calor tremendo. Me apresento como Mr. Regata, que é o que vocês vão ver agora pra frente, e hoje a gente está, infelizmente, em Barcelona. A gente só deu uma passada porque fazia parte do nosso roteiro principal é a costa, embora Barcelona também seja a costa espanhola, mas mais o interior também da costa portuguesa, as praias menores, então a gente vai dar uma passada rápida, porque a cidade realmente ela merece ser explorada com mais tempo, porque é a fantástica cidade, super linda, com avenidas amplas, bem sinalizadas. Das cidades que eu conheci até hoje, sem dúvida alguma, a primeira impressão que eu tive foi uma das melhores cidades que eu já conheci. Aqui nós temos ao fundo, a nada menos, nada mais, que a La Sagrada Família. Móvel de Gandhi, iniciada, que não teve finalização, vários artistas continuaram, então ela é impressionante de ser vista de perto. Realmente não esperava que fosse tão linda quanto parece vendo realmente. Então, pessoal, dá uma olhadinha aí. O que você achou dessa fachada aí? Ah, surpreendente ou não? É só um dos lados da catedral. Do outro lado tem um lado gótico de arrepiar, pessoal. A gente já vai lá para vocês terem uma ideia. Realmente sensacional. Agora eu vou sentar ali, vou apreciar, porque realmente é um espetáculo da mão humana, né? Uma obra de arte desse esplendor. Pessoal, até depois, no outro lado. Então, como eu estava falando, a gente já viu outra face dela, que é do outro lado, que é provavelmente é a face mais antiga. Então, se vocês acham que viram a parte bonita dela, a parte impressionante, porque bonita é difícil dizer o que é, o que não é. É mais bonita, né? Porque é fantástica. Dá uma olhada nesta face aqui, gente. Aqui é o Arco de Triunfo de Barcelona, uma praça que dá uma vista bem bonita para ele também. Mais um passeio aí, curtição, dá para curtir legal aqui.
noite aí com a Catedral de Barcelona. Pena que ela tem pouca iluminação aí, mas no outro dia a gente volta aqui pra fazer uma explanação melhor. E pegar o melhor visual dela, né? Pois é, pessoal, depois de um final de noite, não tem outra opção além do McDonald's, comida barata, que as crianças adoram, né? Quem que pediu McDonald's hoje? Tava quase morrendo se não tivesse McDonald's. Vocês? Tutu, aí, tá feliz agora? Tá feliz, Tutu? Sim, papai. É isso aí. É isso aí, pessoal. Nós despedindo de Barcelona, agora o próximo destino qual é? Praia! Praia. Vamos tentar achar as praias espanholas, que não sejam as ilhas que não podemos ir. Vamos ver o que a gente encontra no caminho. A gente não tem ideia onde vai passar. A gente vai passar toda a costa. Se for bonito, a gente vai parar e vai mostrar. Sem disfarces.